Olha só, vem cá, que delícia esse lago, velho. O São Paulo segue líder isolado, mas não conseguiu quebrar o tabu de não vencer o Corinthians em Itaquera, que viu a vantagem cair na tabela. Hoje de manhã, o duelo é contra o Atlético Mineiro. Tem pântano, tem taiga, neve, tem deserto e tem selina. Isso é maravilhoso. Acenda a luz aqui. Acenda a luz aqui, fica escuro, né, vó? Não dá pra ver nada. Está na hora que o jornal da igreja.